Bom dia a todos e a todas. Então, declaro aberta a reunião presencial da audiência pública número 33 de 2016 e gostaria de agradecer especialmente a presidente da Câmara de Uruçanga, a vereadora Vanir Zuleima Macuso Katsi Atori, por ter cedido graciosamente o espaço para que fosse realizada essa audiência pública. Também gostaria de agradecer a presença do prefeito Johnny. Infelizmente, ele falou que ele teve que ir lá ao parque para atender aí a respeito da festa que vai ocorrer aí no começo de agosto. Ao vice-prefeito, senhor Luiz Henrique Martins, ao chefe de gabinete da prefeitura, senhor José Vicente Canonica, e também aos representantes da EFLU. A Agência Nacional de Energia Elétrica tem a satisfação de recebê-lo para participar dessa audiência pública, que tem como objetivo de obter subsídios para aprimorar a quarta revisão tarifária periódica da empresa Força e Luz Uruçanga e definição dos limites dos indicadores de qualidade e continuidade e duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, o DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, o FEC, dos conjuntos de unidade consumidora da distribuidora para o período de 2017 a 2021. Nesse momento, convido a todos para, em posição de respeito, ouvirmos o hino nacional. Senhores e senhoras, a mesa diretora dessa audiência pública é composta pelos seguintes membros. Por mim, José Jurosa Júnior, diretor da Agência de Energia Elétrica, ANEEL, e presidente dessa audiência. Por Vinícius Rodovalho, especialista em regulação da Superintendência de Gestão Tarifária. Pela senhora Josiane Aguiar, secretária da audiência. E servidora da Superintendência de Mediação e Acompanhamento Setorial da SMA. É importante destacar que a audiência pública está consignada em lei e é um instrumento de apoio ao processo decisório da ANEEL, de ampla consulta à sociedade que precede a expedição de seus atos administrativos. Durante essa audiência, serão apresentados resultados preliminares obtidos no processo de revisão e de abertura tarifária. Coletaremos também as contribuições dos expositores, visando ao aperfeiçoamento do processo. Todas as apresentações e documentos entregues nesta reunião
bem como os que forem enviados à ANEEL por meio de nosso site ou via correio, serão analisados pela agência. O processo de revisão tarifária da empresa Força e Luz Uruçanga teve início há vários meses, compreendendo, entre outras, as seguintes etapas: apresentação pela concessionária das informações requeridas, elaboração pela ANEEL da primeira proposta de revisão tarifária e apresentação dessa proposta ao Conselho de Consumidores e à concessionária, manifestação do Conselho e da concessionária sobre a proposta apresentada e também a divulgação no site da ANEEL da audiência pública das notas técnicas com a proposta de revisão para os indicadores de qualidade e para a estrutura tarifária. Desta forma, dando prosseguimento ao processo da revisão tarifária, estamos realizando nessa sessão presencial, que obedecerá aos seguintes procedimentos: uma apresentação da ANEEL em até 20 minutos, uma apresentação da empresa Uruçanga também em até 20 minutos, a apresentação do Conselho de Consumidores em até 20 minutos e manifestação dos expositores limitada a 5 minutos para cada pessoa. Inicialmente, será permitida a manifestação de um representante de cada entidade. No entanto, findo as manifestações, todos os expositores inscritos, e se houver tempo, poderemos permitir o retorno de expositores para complementar suas manifestações e a manifestação de outros participantes da audiência pública, inclusive aqueles pertencentes à entidade cujos representantes manifestaram anteriormente a audiência. O encerramento da audiência está previsto para as 12 horas. Então, dando início, apresentaremos nesse momento um vídeo institucional e educativo elaborado pelos servidores da agência. Eu acho que é importante a gente fazer uma abordagem no sentido de dizer como nós fizemos essa divulgação para que nós pudéssemos realizar essa audiência pública. Então, elas foram dadas
as seguintes divulgações na audiência pública. É, na rádio Marconi AM, daqui de Uruçanga, na rádio Uruçanga 104 FM, em carro de som, nos dias 4, 5 e 6 de julho, nesses três órgãos de veiculação. Um release da imprensa na página da ANEEL, no Facebook da ANEEL, divulgando a reunião presencial que hoje se realiza, e um mailing convite para cerca de 300 consumidores, incluindo as autoridades locais e da imprensa. É, dando sequência, irei agora apresentar alguns dados importantes da empresa de Força e Luz do Uruçanga. Para isso, eu vou falar ali do púlpito. Bom, como eu disse no início, nós estamos tratando da quarta revisão periódica da empresa Força e Luz Uruçanga. Tem que apontar aqui, né? Ou aponto lá? Para nenhum lado. Tá bom, ok. Bom, eu acho que nós gostaríamos de aproveitar o espaço, antes de começar especificamente sobre a revisão tarifária, e dar uma apresentação de como a ANEEL está inserida no setor elétrico, né? Agência que, o ano passado, ela completou 18 anos, a sua maioridade, né? Então, a agência... Ela é responsável pela fiscalização e regulação do setor elétrico. Ela fica coordenando o mercado, tanto de geração, transmissão e distribuição, além da comercialização. O ONS e a CCE também são agentes do qual sofre a regulação da agência. O Congresso Nacional está, juntamente com a presidência, e o CNPE e o MME são órgãos que ditam a política, né, do setor elétrico. A ANEEL apenas as cumpre. Ela tem como parceria as agências estaduais. No caso de Santa Catarina, nós temos a AGESC. Ela já esteve como uma agência conveniada, ela está suspensa, mas estamos retomando os nossos entendimentos para que ela volte a fazer esse papel, e é um papel que nós reputamos de extrema importância, as agências estaduais, porque isso nos amplia a nossa força de trabalho e deixa a agência mais perto do consumidor. Porque, como a ANEEL é uma agência que tem a sua sede em Brasília, e só em Brasília nós temos nossos servidores, e o quadro é bastante restrito se pensar no tamanho do país, nós somos apenas 750 servidores. Então, para tomar conta de geração, transmissão e distribuição, se nós não tivermos uma força de trabalho ampliada, que é por meio de convênios, seria bastante improvável que nós conseguíssemos dar um atendimento de melhor qualidade para aquilo que os nossos consumidores anseiam. Além de tudo, a ANEEL também conta com uma intermediação bastante forte com a ANP, a Anatel, e com a ANA, principalmente, com a questão de águas por conta das nossas hidrelétricas. Os conselhos de consumidores das empresas, da qual, por lei, cada empresa tem obrigação de constituir o seu, eles cada vez mais têm feito um papel importante de apoio e de fiscalização também, por assim dizer, porque eles nos trazem bastante contribuições e cada vez mais eles estão se estruturando e se capacitando. E é isso que nós queremos mesmo. O PROCON, o SENACON, que tem outras funções, bastante defesa do consumidor, no qual, algumas vezes, alguns órgãos entendem que a ANEEL é defesa do consumidor. Nós não somos defesa do consumidor. O papel da agência é o equilíbrio entre os agentes e a sociedade. O Ministério de Meio Ambiente, do qual nós temos uma interação muito forte no que tange às linhas de transmissão,
as usinas hidrelétricas, porque nós necessitamos de licença para que isso se torne realidade no país. E os institucionais, no caso a AEP, que é a empresa de planejamento do setor elétrico, o CMSE, que na verdade é um comitê, né, de monitoramento do setor elétrico, presidido pelo ministro de Minas e Energia, do qual nós fazemos parte, e os bancos, né, as instituições financeiras que ajudam no fomento desse país. Então, as competências da agência é regulação, fiscalização, mediação, autorizações e outorgas dos processos de geração, transmissão e distribuição. Outorga e autorização por delegação do poder competente, né, concedente, que é a Presidência da República, representada pelo Ministério de Minas e Energia, e do qual nós estamos delegados. E os principais pontos que nós atuamos é oferecer uma tarifa justa, e tarifa justa não quer dizer tarifa barata, né? Tarifa justa quer dizer uma tarifa que realmente ela cubra os custos de maneira adequada, né? Considerando realmente todo o investimento prudente feito por aquela empresa. Estimular a competição nas áreas que tem competição, não é o caso da distribuição, porque distribuição é um monopólio, mas geração, sim, é competição. Assegurar a qualidade, que eu acho que é o mais importante, você ter uma tarifa, em alguns momentos, você entende ela ser elevada, mas a qualidade tem que corresponder a isso. Conciliar os interesses das partes, isso não quer dizer, como eu disse no início, ser uma defesa do consumidor, e sim ter o equilíbrio. E a energia elétrica com equilíbrio, né, entre os agentes em benefício da sociedade, que é o que a gente busca, é a nossa missão. As reuniões da diretoria são em regime de colegiado, né, elas são deliberadas, todos os processos na base da análise técnica e jurídica, dá o direito da ampla defesa ou contraditória, e as nossas reuniões são abertas ao público, tanto presencial, como nossas reuniões às terças-feiras, são sempre às terças-feiras, salvo alguma reunião extraordinária, que pode ser em outro dia da semana, elas são transmitidas ao vivo pela internet. Então, em qualquer parte do planeta, nós podemos assisti-las às terças-feiras. E também no canal YouTube, né? As audiências públicas, né, como eu disse no início, está aberto para o debate da sociedade, né? Nós temos todo o interesse que participem cada vez mais dessas reuniões públicas. Nós entendemos que não é fácil para o consumidor, às vezes, ele se manifestar a respeito de como é elaborado o valor da tarifa, e isso vou lhe dizer que é bastante complexo, mas ele está aberto a manifestar a respeito da qualidade, do atendimento, das dificuldades que ele entende que ele tem junto àquela concessionária onde que ele está sendo atendido. Então, essas manifestações elas são, principalmente de cunho, levado para a fiscalização da área de serviço de eletricidade. Então, numa posterior fiscalização, a área vai tratar de verificar o que está acontecendo, aquilo que não foi relativo especificamente com o valor da tarifa. Os indicadores de qualidade, que, no caso da revisão tarifária, ele faz parte dessa definição, né? O DEC e o FEC, no caso aqui do Brasil, né? Nós estamos, eu estou sem aquele apontador aqui, eu não tenho como mostrar aos senhores, mas em 2014 e 2015 ele vem. Tá. Não sei se está claro para todos verem. Nós vimos num valor, um patamar mais abaixo, sofremos uma elevação e nos mantemos aqui. Esse valor que está aqui escrito não é o valor do gráfico. O valor do gráfico está aqui, ó, 17,65 nesse caso, seria 14,68. Isso aqui era o valor que nós entendemos que seria o limite para o Brasil nesse período, mas ele está acima, tem se comportado um pouco acima. No caso
da concessionária local, a meta, o limite, ele está aqui, né? E a empresa está praticando bem aqui embaixo. Ou seja, nessa questão de duração equivalente e frequência, a empresa está muito bem e sempre tem se comportado bem. Ela teve um período lá em 2012 que ela teve uma elevação, mas ela está bastante comportada aqui, tanto o DEC, o FEC está um pouco mais alto, mas pode ser muito em função de manutenção ou de agente externo também. Tá? Mas, no caso, a EFLU não tem problemas quanto à questão tanto da duração como da frequência. O indicador de desempenho global de continuidade é o sexto, no caso da EFLU, na região sul, e o 12º no ranking do país, ou seja, de 63 concessionárias, ela está muito bem posicionada. O índice de satisfação da ANEEL, no caso específico do Brasil, é em vermelho, aqui em 2015 foi de 57, ou seja, esse daqui é o que o consumidor entende a respeito da energia elétrica, não necessariamente da concessionária. Como nós tivemos o ano de 2014 e 2015, que geraram bastante térmica, o custo da energia em 2015 subiu bastante. Isso influi bastante na percepção e na opinião do consumidor. Então, por isso, nós vimos numa média de 60, 62, 64, chegamos a 67, ele caiu bastante, caiu 10 pontos em 2015. Da mesma forma, a nota da EFLU também caiu. Eu acho que muito é em função do valor. Nós tivemos aumentos bastante significativos no ano passado, e alguns concessionários chegou praticamente a dobrar a energia elétrica. Então, isso influi bastante nessa opinião do consumidor. E, no caso da EFLU, foram realizados, nos últimos 4 anos, duas fiscalizações resultaram em alta inflação. Opa. E, no caso, em mais de R$ 176 mil em multas aplicadas. Essas multas, não estou dizendo que todas já foram transitadas em julgado, mas o histórico, né, de penalidades da empresa, diversas irregularidades, e isso é rotina, não quer dizer que a empresa de Força e Luz é a única que sofre penalidade, muito pelo contrário, né? O que a área de fiscalização mais gostaria de encontrar é que não tem nenhuma penalidade a ser aplicada, é que a empresa conseguiu atender a todos os requisitos. Mas, ao longo do tempo, a gente nota, se vocês observarem, duas fiscalizações apenas que resultaram em penalidade. Não é alto, tá? O valor não é um valor extremamente expressivo, embora que, para o tamanho da empresa, ele é um valor bastante significativo, mas a gente entende que a empresa está num bom caminho. Seria isso que eu teria a apresentar. Vou dar sequência agora no processo, solicitando ao nosso servidor, o Vinícius Rodovalho, que apresentará a metodologia utilizada, os resultados preliminares obtidos no processo de revisão tarifária periódica, bem como a metodologia e propósito de limite de indicadores DEC-FEC para o período 2017-2021. Olá. Bom, obrigado pela oportunidade de estar aqui. Eu vou tentar ser o mais didático possível. Bom, vamos começar pelo caminho da energia elétrica. A gente nem imagina assim, de onde que surge a energia até chegar na nossa residência, o caminho que a energia passa. Então, a energia ela é gerada lá na geração, lá nas usinas. Hoje são mais de 4 mil usinas no país. A energia ela flui pelas linhas de transmissão, que a gente chama de rede básica. O nosso sistema hoje é muito robusto, a malha de transmissão é enorme, e até chegar na distribuição. Então, e a Uruçanga tem um caso mais específico ainda, que ela ainda está depois ainda. Ela compra energia da Celesc, que ela é uma suprida, no caso. Com a reforma do setor elétrico, hoje não existe uma empresa que domina todo o setor, que é a mesma empresa que gera,
que transmite e também distribui. Hoje, ou uma empresa de distribuição, ou ela trabalha com transmissão ou geração. Em casos muito específicos, uma empresa, uma distribuidora, ela tem ativos de geração. Bom, essa aí é a nossa malha, nossa matriz de produção elétrica. É uma matriz predominantemente hídrica, com o percentual de térmica, ele é relativamente pequeno, mas ele tem se expandido ao longo dos anos. A vantagem dessa matriz hídrica é que é uma energia mais barata e limpa, só que as vantagens é que a gente fica sujeito à crise hídrica, né, às secas, que ocorreu aí nos últimos 2 ou 3 anos, 4 anos. Essa é a nossa malha de transmissão, é uma malha muito grande hoje, especialmente porque os centros de geração, as grandes usinas, elas estão longe do centro de carga. Então, é uma malha mais robusta do que era há 10 anos atrás, e quem gerencia toda essa malha é o ONS. Ele controla todo o despacho das usinas, ele controla por onde que vai passar o fluxo de energia. Ele tem capacidade até mesmo de redistribuir o fluxo de energia de uma linha para outra, dependendo de condições meteorológicas. Então, hoje é uma malha bem, bem robusta no país. Essas aqui são as áreas de concessão, que no país são inúmeras. Hoje são 63 distribuidoras, temos algumas áreas muito grandes de concessão e áreas muito pequenas, que é o caso da Uruçanga. A Uruçanga ela tem 6.500 consumidores, o mercado dela é de 96 gigawatt-hora ano, ela tem uma receita de 30 milhões e meio por ano, uma área de 138 km². Bom, vamos falar dos encargos tarifários. O que eles são? Nós pagamos hoje na tarifa, junto, embutido na tarifa, são esses 5 encargos, que é a taxa de fiscalização de serviço de energia elétrica, que ela supre, ela dá receita para a ANEEL realizar suas tarefas. Tem o PROINFA, que é um encargo que nós pagamos na tarifa para incentivar energias renováveis, que são as eólicas, que elas inicialmente eram muito mais caras, e com esse encargo foram uma forma de incentivo para essas novas fontes de energia. É o P&D, que as distribuidoras elas são obrigadas a investir em programas de desenvolvimento, eficiência, em incentivar o consumidor a um uso racional da energia. Aquele ONS que eu falei, que gerencia toda a malha de transmissão, a gente paga também um encargo para ele realizar suas atividades. E tem um encargo CDE, que hoje é o de maior peso na tarifa. Mais à frente, vou detalhar esse encargo, de conta de desenvolvimento energético. Bom, o encargo CDE. O encargo CDE, ele inicializou primeiramente para universalizar o atendimento de energia elétrica. O que é? Áreas remotas, áreas distantes que não tinham o atendimento de energia, ele cobria, ele dava recursos para as distribuidoras chegarem até essas áreas. E inicialmente também era para dar descontos para tarifa de baixa renda. Esse é o encargo que ele paga por toda a tarifa, hoje é o encargo mais pesado que a gente paga na tarifa. E também, isso aqui ele surgiu a partir de uma medida provisória de que acabou com a conta de chama CCC para cobrir o custo de usinas no sistema isolado. Lá, por exemplo, uma usina lá em Amazonas, por exemplo, que a rede básica, lá, as distribuidoras não chegam. Aí tem uma usina lá, diesel, por exemplo, muito cara. Então, a gente paga na tarifa lá para subsidiar esse custo lá no, em áreas remotas. E também é um incentivo para consumidores de irrigação, cooperativas, entre outros, esse encargo CDE que a gente paga, ele subsidia esse item. Tributos e contribuições. A gente paga na tarifa, são esses tributos. A ANEEL não tem gerência nesses custos, tem dois tributos federais, e o ICMS, que é estadual, e a contribuição de iluminação pública, que adianta hoje da prefeitura. E antes era distribuidora, e agora a prefeitura que tem que assumir esses custos. Bom, eu vou falar da revisão tarifária. A revisão ela acontece, em média, a cada 4 anos, e a gente revê todos os custos da distribuidora, por isso que é um processo mais trabalhoso que os outros. Então, o que é a revisão tarifária? A gente, de vez em quando, lê no jornal, revisão tarifária anual. Não, ela não existe. Existe o reajuste tarifário anual. Na revisão, a gente analisa os custos da empresa, os custos eficientes, e repassa para a distribuidora, e também os investimentos prudentes que ela tem que fazer, por exemplo. A empresa ela tem que expandir sua malha para atender o mercado dela.
E se ela fizer investimentos não prudentes, assim, fora da realidade, ela não recebe na tarifa. A gente define também as metas de qualidade, vou falar mais à frente, que é o DEC-FEC, que o diretor Jurosa acabou de mostrar, as perdas de energia, que a gente define também quanto que ela pode ter de perda para o próximo ciclo, que são para os próximos 4 anos. E também o fator X. O que é o fator X? É um indicador de... É um item que a gente compartilha com o consumidor o ganho de produtividade da distribuidora. Por exemplo, a distribuidora ela tem novos consumidores, o mercado dela cresce, mas mesmo o custo que ela tem não aumenta a mesma proporção. Ou seja, ela não vai ter que ter mais funcionários, ela não vai ter que ter mais... não tem que aumentar o call center, então a gente compartilha com o consumidor através do fator X. O que é o reajuste tarifário anual? A gente não revê esses custos lá da distribuidora, a gente só repassa os custos de geração, transmissão e os encargos e corrige o custo da distribuidora pelo fator subtraído do fator X. A revisão tarifária extraordinária ela acontece esporadicamente, assim, em caso algum encargo aumente muito e a distribuidora não tenha condição de suportar esse item no caixa até o próximo reajuste tarifário. Bom, o que são os custos da distribuidora? A distribuidora, os custos dela são para operar a sua malha, o custo para manter sua rede, para pagar funcionário, call center. Então, na revisão que a gente revê esses custos. E ela também tem os investimentos, por exemplo, a rede dela vai envelhecendo, então ela tem que repor esse custo. Então, a gente revê na revisão tarifária esses investimentos para modernizar sua rede, substituir equipamentos, transformadores e tal. As perdas. A distribuidora, para entregar energia para o consumidor, essa energia tem que passar pelo fio. Ou seja, então, se ela tem que comprar 100 gigawatt-hora, para atender os consumidores, um pouco dessa energia vai ser dissipada no fio. Então, ela tem que comprar mais energia para atender seu mercado. Então, isso são as perdas técnicas. As perdas não técnicas são as que eu estou mostrando ali abaixo. É erro de faturamento, fraude em medidor e furto, que é o famoso gato. Mas não é o caso da empresa, tem perdas muito baixas, sim, fez o dever de casa combatendo as perdas. Os resultados da revisão tarifária, vamos falar em números agora. Bom, o efeito médio para todos os consumidores é de menos 84%, e ressalto que esses números são provisórios ainda. Então, vamos lá. Aquela conta CDE que eu falei que é o maior encargo hoje, ele está com redução. Então, a distribuidora, ela funciona como caixa para todo o setor. Ela recebe do consumidor e ela paga encargo, ela paga compra de energia, ela paga a linha de transmissão. Então, ela não tem ganho nesses itens. A gente fala que é um custo não gerenciado. Ela não tem gestão nesses custos. Então, o encargo teve uma queda de 3%. Os custos de transmissão teve um impacto muito pequeno no cálculo. E eu acredito que esse número teve caído, o custo de transmissão. O custo de aquisição de energia, ela compra da Celesc. E esse custo teve uma queda muito grande. É um número provisório ainda, que a Celesc também está com a audiência pública aberta, e a gente está esperando o resultado definitivo. O custo de distribuição, que é o que a gente revê no cálculo da revisão tarifária, ela teve um aumento muito pequeno, nada demais. Os componentes financeiros, o que eles são? Quando a gente faz o reajuste tarifário ou revisão, a gente projeta para o próximo ciclo o que a empresa vai ter de custo, custo para pagar, custo de encargo, custo de energia. Se esse custo varia ao longo do ciclo, ou ela pagou a mais ou a menos. Então, a gente revê esse custo. Vamos supor que a gente deu uma cobertura para ela pagar a energia a R$150 por megawatt-hora. Mas esse custo subiu. Então, ela pagou do bolso uma diferença. Chega lá no outro processo, a gente fala, não, você pagou a mais, então você tem direito a receber nos próximos 12 meses. Esse é o componente tarifário. Mais à frente, eu vou falar da bandeira, aí vai ficar mais claro esse item. Então, o efeito médio é de menos 84%. Classes e subgrupos. Então, a empresa tem vários tipos de consumidores e elas usam diferentes partes da malha. Por exemplo, consumidor de alta tensão, ele só usa o fio da alta, ele não usa essa rede, não usa transformador, não usa mais nada da baixa. Então, os custos são diferentes. Bom, o efeito da alta tensão é de menos 16%. Por quê? E o efeito da baixa é de 2,58%. O que aconteceu no cálculo? Na revisão tarifária, a gente revê todos os custos da distribuidora. Então, o custo de expandir a alta tensão, ou seja, o custo de construir mais linhas na alta, ele caiu. E o custo de expandir a baixa, ele aumentou um pouco. Então, o efeito da baixa é um pouquinho maior do que
do que da alta. Bom, esse é o efeito do consumidor B1, residencial. Ele pagava na tarifa R$ 522. Esses aí são os diferentes movimentos para chegar ao custo final, que é a tarifa proposta, que é R$ 536. Então, o encargo teve um efeito de reduzir a tarifa, assim como compra de energia. Esses custos não são gerenciados, ou seja, ela apenas repassa para as contas, ela compra de energia da CLS, que ela paga a transmissora. Esse aqui é o custo que na revisão que a gente está revendo, que teve aumento aí para a distribuidora. Esse aqui é o gráfico de comparação da tarifa B1 ao longo dos últimos 10 anos. Teve um aumento relativamente grande nesses últimos tempos. O motivo principal é por causa da CDE, que ela começou a agregar novas funções, e a gente paga cada vez mais esse encargo na tarifa, que a gente está revendo esses custos. E também da crise hídrica, que, como a nossa matriz é muito predominantemente hidráulica, a seca afetou muito a compra de energia, então teve essa alta relativamente grande, mas ainda está perto do IGPM. IGPM é a curva vermelha. Bom, vamos falar de qualidade. Até o próprio Juró já mostrou. A empresa ela tem os indicadores DEC e FEC. O que é o DEC? DEC é a demora, em média, ao longo do ano, que o consumidor ficou sem energia. E FREC é a frequência, quantas vezes ele ficou sem energia. DIC, FIC e DEMIC são consumidores individual. Cada consumidor, quanto tempo que ele demorou, qual que é a frequência que ele ficou sem energia, quantidade de interrupções. E DEMIC é o prazo máximo que ele ficou sem energia ao longo do ciclo. Então, esses indicadores, esses limites, é o que a gente também define isso na revisão. A gente define os indicadores. Ixi, as barras saíram meio sem cor. Isso em vermelho aqui, ou seja, quanto que é a frequência que o consumidor, em média, ficou sem energia ao longo de 2015. Isso aqui é a demora. Então, ou seja, um consumidor em 2015 ficou, em média, 5 horas sem energia. Consumidores em geral. E a frequência são 8 vezes. Então, mesmo assim, estão dentro do limite. Então, na revisão, a gente projeta os limites para o próximo ciclo. Então, a gente tem que forçar a reduzir, está reduzindo os limites, forçando a empresa a ser mais eficiente ainda. Bom, esse é o ranking, né, nacional de qualidade. A Uruçanga está em 12º, a empresa Fertilizantes Uruçanga. Bom, o que a gente paga na conta de energia? Vamos lá. Essa é uma conta hipotética que custa R$ 100. Então, vamos lá. A gente pode ver que o peso maior da conta de energia são os tributos que a gente paga, que são lá o PIS/COFINS e o ICMS. Os encargos são relativamente grandes também. R$ 14 a gente paga de encargo. O que fica para a distribuidora são essa faixa aqui, que é o que a gente está revendo na revisão. E os custos de transmissão são relativamente baixos. E também o custo de compra de energia, que tem cada vez aumentado, é isso aqui. Então, a empresa ela tem ingerência nesses custos, ou seja, ela não ganha nem perde dinheiro nesses itens, nos outros, apenas na parte de distribuição. Bom, bandeiras tarifárias. A bandeira atualmente está vermelha. A bandeira ela representa o custo de energia do sistema, o custo de geração. Então, quanto mais caras as térmicas estão sendo despachadas, mais cara é a bandeira tarifária. Então, hoje o sistema, assim, as chuvas foram boas esse ano, então a bandeira está verde. A gente pensa assim, que a gente paga na tarifa bandeira, ele é um dinheiro que foi a fundo perdido, a gente pagou e não volta mais. Mas aquele componente financeiro, que eu falei que do efeito médio, vamos supor que a empresa comprou energia ao longo do ano e gastou a mais do que ela deveria, R$ 100 mil. Aí a gente olha e fala, não, mas você recebeu de bandeira R$ 100 mil, então. Então, vocês estão quites. É um encontro de contas. A bandeira tarifária ela é revertida no processo de reajuste ou revisão. Ou seja, a gente paga da bandeira, é um adiantamento para a distribuidora, para ela comprar energia. Não é um dinheiro a fundo perdido. Bom, as próximas etapas, que é a pessoa pode entrar, pode enviar a contribuição aqui, ou, se não, enviar pelo site, tem uma parte lá, no site do Daniel, lá, participação pública, audiências públicas, enviar contribuições lá, depois a reunião de vetoria,
que, igual o diretor Geraldo falou, ela é transmitida pelo YouTube, qualquer pessoa pode ir, e a revisão tarifária ela acontece no dia 29. Obrigado. Bom, dando sequência, então eu gostaria de voltar a frisar o que o Vinícius falou. É, a data da realização da reunião pública ordinária que vai decidir a respeito do índice de reajuste da empresa fornecedora Ouroçanga será no dia 23 de agosto. E a validade será a partir do dia 29. Então, a partir do dia 29 será a nova tarifa que será definida para os próximos 4 anos, sendo que a cada ano tem um reajuste de tarifa e não a revisão, como bem disse o Vinícius. É, para a segunda exposição, passaremos então a palavra à senhora Magali Bonetti Mazuco, assessora jurídica da empresa de Força e Luz Uruçanga. A senhora tem... Olá, bom dia. Gostaria de, em nome da empresa Força e Luz, cumprimentar a equipe da ANEEL, as autoridades municipais presentes, a imprensa inscrita e falada, o presidente do Conselho de Consumidores, senhor Júlio Wojcinewski, e os demais membros presentes, e aos clientes de Flu presentes nessa manhã. Como bem falado já pelo diretor e pelo Vinícius, a empresa Força e Luz está passando pelo 4º ciclo de revisão tarifária periódica. Alguns números, então, da empresa Força e Luz. Foi fundada em 1944. A sua área de concessão é o município de Uruçanga. Sua primeira concessão foi formalizada em 1945. Hoje está vigente o contrato de concessão número 025 de 99, assinado em 1999, que, por força do 5º termo aditivo, prorrogou a concessão até 7 de julho de 2045. Clientes faturados em maio de 2016... foram 6.551 unidades consumidoras. A área de concessão tem pouco mais de 237 km². A rede de distribuição, pouco mais de 378 km de extensão. A população atendida é aproximadamente 15 mil consumidores. Pelo período considerado na revisão tarifária, 2012-2015, inicialmente, os consumidores da EFLU, em dezembro de 2015, 6.110 consumidores. Em dezembro de 2015, 6.520 consumidores, o que representa aí um aumento de aproximadamente 7% no número de consumidores. Os 6.551 unidades consumidoras em maio de 2016 se dividem nas classes, por ordem decrescente, residencial, rural, comercial, industrial, poder público, iluminação pública e demais classes. O investimento efetuado pela EFLU no período na melhoria do serviço foi de pouco mais de R$ 5.050.000. A qualidade do serviço, em relação aos indicadores DEC e FEC, como bem já colocaram o diretor José e o Vinícius, representam a duração, ou seja, o tempo, o intervalo em média, que cada unidade consumidora ficou sem energia elétrica. E o FEC, a frequência dessas interrupções. Os indicadores da empresa Força e Luz, no período 2009 a 2015 projetado, vêm mostrando uma queda e, principalmente, permanecem frequentemente abaixo da meta instituída pela ANEEL, o que representa um reflexo do investimento em qualidade. Aqui, muito importante ressaltar que, como a tendência da agência é sempre diminuir os indicadores, visando a maior qualidade, precisa se observar, ter uma sensibilidade um pouquinho maior nesse sentido, porque, nessa tendência decrescente, a gente vai chegar a um momento que os indicadores podem se tornar
irrealizáveis, inalcançáveis, né? Dessa forma, a concessionária seria penalizada pela sua própria qualidade. Então, nesse sentido, é necessária uma observação nesse critério e não observar apenas a questão dos indicadores anteriores. Pela proposta apresentada em audiência pública, 85% do valor da nota fiscal de energia elétrica que será paga pelos clientes da Eflu será repassada para as geradoras, transmissoras e para o governo. Os 15% restantes compõem a parcela que é objeto dessa revisão tarifária e que será gerenciada pela concessionária, denominada parcela B. A estrutura de custos da parcela B se apresenta dessa forma, em 34,4% para impostos, 7,5% transporte, 14,4% encargos setoriais, 28,5% aquisição de energia e os 15% que ficarão para o gerenciamento da concessionária, divididos entre custos operacionais em 10,7%, 2,2% remuneração de capital, 1,1% depreciação regulatória e 1,1% custo anual das instalações com móveis e imóveis. Aqui, sobre os encargos setoriais, como foi bem colocado, são criados por leis, aprovados pelo Congresso Nacional, com o objetivo de custear a implantação das políticas de governo para o setor elétrico. Eles são custos que não são gerenciáveis pela concessionária, são instituídos por lei e o repasse é realizado na tarifa para pagamento pelo consumidor. Uma vez que são definidos pela legislação, eles são faturados pela Eflu e repassados aos agentes arrecadadores mesmo antes de serem recebidos. Ou seja, instituídos em lei, naquela data definida, a Eflu vai repassar, independente daquele consumidor já ter pago ou não. A evolução da parcela B, muito importante colocar, que cresceu no período 2012 e 2016, 26,2%, ou seja, abaixo dos indicadores de inflação do IGPM e do IPCA. A gente tem aí o crescimento do IGPM em 31,5%, do IPCA 33,7% e a evolução da parcela B 26,2%. Em relação às perdas, né? O Vinícius já colocou uma explicação sobre as perdas. As perdas na distribuição, a perda total na distribuição, ela é a diferença entre aquela energia que a concessionária adquiriu da supridora e aquela que ela efetivamente forneceu. A perda técnica é aquela perdida entre o suprimento de energia na distribuidora e os pontos de entrega nas instalações das comunidades consumidoras. Essa perda ocorre no processo de transformação e de transporte e nos equipamentos de medição. Está definida lá no módulo 7 do PRODIST-ANEEL. A perda não técnica é apurada pela diferença entre as perdas totais e as perdas técnicas, considerando as demais perdas associadas à distribuição de energia elétrica. Por exemplo, furto, mau funcionamento de equipamentos de medição, etc. Ela está regulamentada no submódulo 2.6 do PRORET. Para as redes A1, A2, A3 e transformadores de potência alta tensão e alta tensão média tensão, as perdas são apuradas por meio do sistema de medição, ao passo que para as redes de sistemas de distribuição de média tensão e sistemas de distribuição de baixa tensão e para as relações de transformação média tensão e média tensão e baixa tensão, o modelo adotado é o fluxo de potência. A Eflu atende o seu mercado através do sistema de média e baixa tensão. Perdas técnicas regulatórias. Essas perdas regulatórias no sistema de média tensão e baixa tensão de Eflu foram simuladas através de um método de fluxo de potência, utilizando-se o programa OpenDSS, cujos resultados nos 4 alimentadores que compõem a rede de distribuição de Eflu, considerando-se energia injetada e fornecida no período de 2015, estão apresentados na tabela a seguir. Considerando a energia adquirida e a injetada em 100%, nós tivemos a energia fornecida em 94,77%. As perdas totais na distribuição ficaram em 5,23%, sendo
4,04 perdas técnicas e 1,18 perdas não técnicas. Essa figura apresenta o diagrama unifilar do sistema de distribuição do EFLU, e aqui estão ilustradas as perdas na alta tensão e na baixa tensão. Daqueles 5,23 que foram as perdas totais, 4,61% na alta tensão, 0,62% na baixa tensão. Aqui nós temos um indicador, que é o 0,39%, que foi a perda não técnica na baixa tensão. A metodologia utilizada pela quarto ciclo de revisão tarifária periódica para definir os níveis regulatórios de perdas não técnicas é o da análise comparativa. Ou seja, a comparação ela é realizada a partir de uma construção de um ranking de complexibilidade das áreas de concessão, que permite aferir a eficiência de cada distribuidora no combate às perdas não técnicas. Aplicando-se, então, essa metodologia, se obteve aquele percentual de 0,39% para perdas não técnicas sobre o mercado de baixa tensão, o que representa que a EFLU não necessita de uma trajetória de redução ao longo dos próximos 5 anos. Foi feito o dever de casa, como o Vinícius bem colocou, né? Essa metodologia está disposta lá no item 3.5, no submódulo 2.6 do PRORET. Contudo, a simulação apresentada aqui em audiência pública considerou 2,82% de perdas técnicas regulatórias e 0% nas perdas regulatórias não técnicas. Até essa data, não foi disponibilizada e não foi acessada pela EFLU a nota técnica do quarto ciclo de revisão tarifária periódica, motivo pelo qual ainda se desconhece a fórmula de cálculo para se encontrar esses percentuais de perda apresentados pela audiência pública. Entretanto, caso permaneça essa simulação apresentada na audiência pública 033 e considerando-se o custo médio de repasse de energia constante também dessa mesma audiência pública, R$ 210,12, a diferença apurada levaria a uma perda anual aos caixas da concessionária na ordem de aproximadamente R$ 300 mil ao ano por um período de 5 anos. Nesse sentido, a EFLU solicita, então, à ANEEL que proceda à revisão dos cálculos de perdas regulatórias apresentados na audiência pública 033 de 2016. Outras contribuições adicionais serão enviadas à agência dentro do prazo de manifestação. Desafio para o próximo ciclo de revisão tarifária periódica, que deve acontecer provavelmente em 2020. Cumprir as condições de sustentabilidade econômica e financeira pactuadas no 5º termo aditivo ao contrato de concessão 025 de 99. Desta forma, entendendo-se que o quarto ciclo de revisão tarifária periódica define parâmetros regulatórios importantes, como as perdas regulatórias e os componentes do fator X, e que irão ser considerados em todo o ciclo tarifário, a EFLU entende que a lisura de tais definições é fundamental para assegurar o cumprimento das condições contratualmente pactuadas. Obrigada. Obrigado, Magali. Nesse momento, gostaria de chamar para a terceira exposição o presidente do Conselho de Consumidores da Urussanga, o senhor Júlio Wojnarowski. Olá, bom dia a todos. Cumprimento a mesa, aos senhores
aqui presentes para essa apresentação. Nós temos aqui algumas informações que a gente queria colocar e apresentar a vocês. Você pode passar. Nós temos aqui a apresentação rapidamente dos membros do Conselho de Consumidores. São esses os membros. Alguns já foram alterados, mas é o que está no site da IFLOM. Bom, um breve histórico. Em 31 de maio de 2016, nós fomos convidados pela ANEEL para discutir a planilha Sparta, que é uma planilha em Excel, contendo mais de 28 planilhas de cálculos e entrada de dados da concessionária junto àquela instituição, onde foram explicados pelo técnico na oportunidade, o Vitor, né, e nela foram discutidos vários itens. Entre eles, esses itens que são os encargos, o custo da energia de flu versus cooperativa, PDF, eficiência energética, fator X, aí TADEC, FEC e ASC, né, a própria concessionária tem bons índices nisso, há de se colocar, que ela realmente tem dá uma diferenciação nesse item, né? Remuneração de receita, custo de energia, perdas técnicas, foi também discutido nessa reunião, parcela B e indicadores, né, entre outros assuntos correlacionados durante 2 horas e meia de bate-papo com os técnicos. Bom, o interessante é a gente saber onde estamos, né, o que nós estamos agora, independente do que vem agora, né, com essa revisão, e o que pretendemos nós, consumidores, aqui da cidade de Uruçanga. Né, a gente tem algumas dificuldades aí que a gente vem apresentando durante o tempo desses últimos 4 anos. Bom, as tabelas que a gente vai demonstrar aqui, e há de se ressaltar que essa apresentação foi mandada em forma de contribuição para a ANEEL, através do e-mail da revisão tarifária. Então, temos ali as tabelas que seguem, demonstram a importância relativa entre as tarifas das concessionárias vizinhas, a IFLU, no qual se deseja o consumidor ser tratado com isonomia, né, igualdade, em relação às outras cidades que são atendidas pelas concessionárias. Né. Bom, esse é um dado da ANEEL, me permite a ANEEL publicar esse dado, está lá na página da fonte ANEEL, onde eu tenho aqui o ranking dessas tarifas B1, onde todos nós consumimos como consumidores residenciais. Há de se perceber que a colocação da IFLU é a quarta, de cima para baixo, na tabela da esquerda, com 52 centavos o quilowatt-hora. Então, se a gente fizer uma correlação com as demais 22 concessionárias de Santa Catarina, nós estamos aí num preço relativamente oneroso ao consumidor, né? Visto que a concessionária local, ela compra da Celesc, então isso é complicado para a gente expor essa questão. Então, isso aqui nós estamos vendo mais a parcela A, né, do que a parcela B, mas esse custo de energia está sendo passado ao consumidor, de certa forma, né? Não é a distribuição, mas sim a compra de energia que está aí pegando nesse lado. E o consumidor da B1, né, de Uruçanga, realmente está sentindo esse impacto. Sente esse impacto, é complicado. Se você observar, a primeira lá é a Cooper Aliança. Então, mas uma cooperativa da Cooper Aliança, a gente sabe que a cooperativa da Cooper Aliança é inchada, tem os seus problemas e tal, né? Agora, se a gente comparar com as outras cooperativas, nós estamos perdendo feio, certo? Então, há de se solicitar, no final, a gente está querendo, no final disso, fazer com que a ANEEL nos ajude, até a própria Cooper, a nossa EFLU aqui, de certa forma, né, a puxar isso para o meio da tabela, que seja, né, não ficar lá na ponta, a ponta do custo maior, né. Então, nós queremos que ela fique no ranking ao contrário, aí, né, para nós consumidores que somos, né, sem, claro, perda de eficiência da rentabilidade da concessionária, sem perda, não quero tocar nesse assunto, né, está garantido por lei lá, né, 8%, não lembro mais o índice, mas não quero mexer nesse item. Mas nós temos que trabalhar em conjunto com a concessionária e com a ANEEL para que isso fique, no mínimo, no meio da tabela. Né? Nós estamos aqui com a Cooper Cocal. Se vocês observarem a Cooper Cocal,
0,35, ela fica 5 quilômetros daqui. Ela pega energia na mesma subestação que a Ciflu pega, que é aqui do lado, a 1 quilômetro. É nossa vizinha, e ela compra também da Celesc. Então, há de se perguntar, por que isso? É? Bom, passando para o A4, nós temos aqui uma tabela onde eu tenho aqui as resoluções, né? Certo? E uma comparativa das nossas concessionárias, né, vizinhas. Então, aqui eu tenho Iflu, Coopera, Sermofu aqui do lado, Celesc Distribuição, Criciúma, Cooper Aliança aqui do lado, Cooper Cocal aqui do lado, a 5 km, e Sebranorte, um pouquinho mais. Então, a minha intenção com essa tabela é que vocês observam que aqui eu tenho os encargos, que ele falou tanto ali, né, que é a TUS de energia, certo? Independente de onde está a demanda, que é o que a gente remunera como concessionária local, não quero nem discutir aqui com relação à demanda, mas esses valores aqui, quando vocês colocam para o índice de consumo, quando você faz na conta de energia lá para um consumidor de A4, seja industrial ou comercial, né, isso aqui acaba poluindo, né, o valor da energia elétrica, tarifa energia. Essa aqui é a tarifa energia e essa aqui é a TUSD, TUSD de energia. Né? Então, quando eu pego essa tabela do meio e importo ela para o consumo, nós temos aqui a concessionária local um dos maiores valores. Só perde para essa concessionária aqui que está totalmente desvirtualizada. Continua sendo uma das mais caras de Santa Catarina. Certo? Para o consumidor, ele quer ter vários atendimentos nesse sentido. Qualidade a concessionária tem? Tem. Né? Presteza, atenção? Tem. Ela entrega o produto com qualidade? Entrega. Ela tem seus, né? Tem todos. Mas ela compra energia e distribui essa energia. Mesmo com qualidade, o custo é oneroso para a população. É, para a indústria é onerosa. Tanto é que a indústria tem buscado outras alternativas. Mas o consumidor comum não tem. É, então, é difícil. A mesma coisa na A4 Verde. Os consumidores da A4 Verde também têm os encargos. Né? E quando eu transfiro isso para cá, onde isso aqui é cobrado como consumo, porque na tabela ele vem os dois juntos, eu também tenho, né, a questão do custo da energia, e ela se torna assim, uma das mais caras da região, e de Santa Catarina, entre as 22. Então, eu quero tocar aqui no assunto, não estou falando na qualidade concessionária que ela tem, mas o custo de energia para o consumidor final está difícil. Convencional, só para ter uma ideia, a mesma coisa, transportando o encargo para isso, né? Continua sendo uma das, alguns, né? Certo? Então, isso tudo traz ao consumidor final, ou um futuro consumidor que queira colocar uma indústria em nossa cidade, né, um ponto de dificuldade. Né? Ele vai colocar lá em Forquilinha, que a energia é muito mais barata, ou vai colocar em Uruçanga? Né? Então, ele vai pensar duas vezes. Né? Então, eu entendo assim, então, que dessa forma tem que ser feita alguma coisa. Se tem que ser mexido na tabela de espartal, se tem que ter revista, coisa. A ANEEL precisa fazer essa questão, precisa pensar nessa questão. Né? Os indicadores da concessionária são bons, mas para o consumidor final, nós precisamos de energia melhor qualidade. Você tem que buscar outra fonte, que se busca outra fonte, saia da Celesc. Eu sei que é difícil, mas a energia está cara. Né? É uma coisa ingerenciável. Não é o item dessa, talvez, da parcela B que a gente tem que conversar, mas nós precisamos. Para o consumidor, o que interessa é o valor final. E o consumidor está insatisfeito. Né? Certo? Ok? Então, o que é que nós esperamos? Esperamos que a tarifa da FIU seja próxima com as demais concessionárias da região. Deste modo, fazendo com que os seus consumidores tenham tratamento isonômico aos seus vizinhos munícipes, evitando o êxodo de indústrias e comércio para outras cidades. Tais tarifas praticadas nos últimos anos têm refletido impiedosamente os custos de produção de nossas fábricas e gerando desagrado aos consumidores dos municípios de Uruçanga. Certo? Esses dados, muitas vezes, são poluídos, né, pelos encargos. Certo? Então, os encargos estão se tornando um grande entrave, né, do custo final da energia. Nós precisamos. Certo? Precisamos que a ANEEL nos ajude nesse sentido. Tá? Indicadores, fator X, tudo aquilo ali leva em consideração os aspectos técnicos da concessionária. Só que, no final, o custo para o consumidor
está além de sua capacidade. Né? Está além da sua capacidade. Dados da Fiesc de 2014, já coloca a concessionária como terceiro custo, né? Como terceiro, concessionária com maior custo de energia no Estado. Em 2014 já tínhamos isso. Né? Só estou transportando para cá o que é a realidade hoje. E eu diria assim, os dados mostrados ali, menos 16% em A4 e 2,68%, tem que ser menores. Tem que ser menores. Tem que ser menor que menos 16. Tem que ser menor que 2,58. Tem que ser menor. Certo? Sem prejudicar a concessionária. Sem tirar a qualidade que ela tem um caminho a cumprir. Né? E ela está cumprindo. Mas nós precisamos trabalhar nessa energia. É um trabalho a quatro mãos. Não tem como fazer. Certo? Não tem como fazer. O aumento do custo do transporte de energia não seja onerado pelos encargos, baseado no consumo com título de encargo do sistema TUSD, encargo de ponta e encargo fora de ponta. Isso serve para consumidores cativos e livres. Certo? O livre geralmente recebe uma surpresa, né, com o valor do encargo. É complicado. E que a concessionária full tenha o mesmo direito e desconto da cooperativa da região. Porque isso é importante, né? E também afeta, eu sei que existe uma política em 4 anos, de repente, de eliminar isso aí, mas é um dos pontos que a concessionária sai em perda com relação ao outro e a gente perde competitividade nesse meio. Perde a competitividade com as demais cidades nesse sentido. Tá? Então, é isso que eu tinha que apresentar. Eu gostaria que a ANEEL visse isso e não usasse, como sempre em reuniões que eu tive presente, a justificativa que isso é lei. Não serve para nós. Eu acho que a ANEEL tem que ir além disso. Além disso. Né? As considerações técnicas, perfeito. Nós não vamos entrar em detalhe das considerações técnicas, mas nós precisamos diminuir o custo de energia nesta cidade. Para os consumidores. Queremos continuar com a mesma concessionária, sabemos dos trabalhos que são realizados, de qualidade, certo? Mas precisamos achar uma energia mais competitiva para que a gente atraia indústria para essa região, para que fortaleça e, no mínimo, tenha igualdade com outras cidades da região. Nossa vizinha aqui, né? Bocal, Porto da Fumaça, Coopera. Todas elas têm energia de menor custo. É isso aí. Obrigado. Obrigado, Júlio. Feito, então, essas apresentações previstas, passaremos a ouvir e registrar as sugestões de proposta dos expositores inscritos. Assim, de imediato, dou a palavra ao primeiro expositor, o senhor Luiz Henrique Martins, o vice-prefeito da cidade de Uruçanga. Bom dia a todos, bom dia aos representantes da ANEEL, à direção da IFLU, o representante dos consumidores, presidente engenheiro da CEUSA, e a todos os consumidores aqui de Uruçanga, as autoridades, né, presidente do Poder Legislativo, a vereadora Vani. Então, eu não tenho conhecimento técnico, né? Eu teria que talvez fazer um estudo para depois, até para acompanhar a linha de raciocínio. Mas, em termos gerais, assim, a gente também acompanha e tem um conhecimento assim, suficiente para poder discutir. Talvez não no nível de vocês, mas a gente entende, assim, de uma maneira macro, como é que é o processo. Então, assim, ó, indo na linha, né, que eu tô na linha também de consumidor, e aqui, claro, como agente político representando o município de Uruçanga, nós queremos ver o quê? O bem da cidade, o crescimento da cidade. E hoje, né, quem é pré-candidato, que esse ano é um ano eleitoral,
e sempre volta ao mesmo assunto nas eleições, que seria a criação de uma área industrial no município de Uruçanga. Essa é a cobrança da população, até porque os municípios eles são limitados em recursos, eles dependem da esfera federal e estadual. Então, o recurso municipal basicamente é para manter o custo dos municípios. Às vezes as pessoas falam e não têm conhecimento. A capacidade de vencimento do município é de 5%, mais ou menos é o que sobra para cada município, porque tem que cumprir os programas federais, e é isso que sobra para investimento municipal. Então, aonde que o município pode crescer? É arrecadando com tributo municipal. E qual seria a forma? Criação de indústrias. Como é que se cria indústrias? Com incentivos. Quais seriam os incentivos? Um deles é a área industrial. Só que Uruçanga tem um problema. Nós podemos até criar uma área industrial, deixar lá tudo prontinha, não vai ninguém. Por quê? Valor da energia. Então, e aí para o leigo, a cobrança vai diretamente para a EFLU. O consumidor, às vezes, né, leigo, não entende e não sabe como é que funciona o processo, ele acaba cobrando da concessionária aqui do município. Eu conversei um pouco antes com o Vinícius, se tinha interferência política nesse processo ou é de forma técnica. Ele disse, não, a questão é técnica. Mas, né, com todo o respeito, né, a sua opinião, né, Vinícius, mas eu sei que o órgão aqui é técnico, ele era mais estatal, depois foi criadas agências para regular, foi mudando, né? Vocês estão numa posição, né, como o senhor mesmo falou, que às vezes para o contribuinte, para o consumidor, a tarifa justa é a barata, né? Mas, claro, a justiça, a tarifa justa, no entendimento de vocês, vocês estão na posição de juiz, né? Estão no meio entre o consumidor e quem fornece. E vocês têm que ter uma tarifa suficiente que também a empresa ela funcione, ela consiga ampliar, ter um capital de giro para poder ampliar e estruturar a empresa. Mas o que não está legal e o ponto de toque é o que foi falado já pelo engenheiro Júlio. Tem que ter isonomia. Não faz sentido hoje a cooperativa ela tem isenção. E aí é simples, né? Uma empresa vai produzir. Se os custos são diferentes, o preço final também é diferente. Então, aí vai uma cobrança, né, até em termos de orientação técnica, pedindo para vocês qual seria a solução. A gente sabe que tem uma programação, mas que se apresse isso, porque Uruçanga está virando uma ilha. Nós temos aqui um município próximo, Cocal do Sul, Morro da Fumaça, duas cooperativas, e aí vai uma meia-culpa para nós políticos, porque essas cooperativas elas acabam tendo muita interferência política. Essa que é a realidade. Vocês devem saber disso, mas ela tem muita interferência política. E o político também não quer perder espaço político, ele acaba participando do processo das eleições das cooperativas. Só que isso, na prática, quem se ferra, né, falando um vocabulário mais chulo, é o consumidor final. Então, eu tenho um exemplo meu. Eu tenho a conta de energia minha pessoal e a do meu sítio. Já dá diferença grande. Nós estávamos comentando aqui, o Gissa tem a padaria aqui próxima, é mais fácil, eu acho, ele fazer o pão no Rio América e trazer para vender aqui, eu acho que ele ganha dinheiro. Então, que é próximo, bairros próximos. Então, nós queríamos assim, ó, que os técnicos fizessem o convencimento aos políticos, né, que aqui nós somos uma gota d'água no oceano. Mas e a gente tem uma dificuldade de explicar isso para o cidadão uruçanguense. Ele cobra de nós, como nós pudéssemos interferir na EFLU, como a EFLU pudesse baixar a energia. Só que a gente tem que saber, tem todos esses fatores, tem legislações. E a gente sabe por trás disso, tem a bancada ruralista. Tem por trás disso aí. Tem a força política que não quer que a coisa ande e tem o lobby das cooperativas. Então, assim, ó, foi privatizado o controle em parte, porque a cooperativa, quer queira ou não, é como se fosse uma estatal ainda. Não está sendo justo. Então, o que a gente pede é que vocês, né, eu sei que não vamos ser nós aqui numa reunião em Uruçanga que vamos resolver o problema do país. Agora, que comece a plantar essa ideia, que se cobre com mais efetividade para que a coisa saia do chão. Porque problemas como esse tem no país inteiro. Então, esse era o recado do município, como agente político, a gente quer que vocês
tecnicamente, convençam os políticos, né? Eu sei que o lobby é grande, mas se querem, falo tanto em ajuste fiscal, e eu sei que o meu partido também tem culpa nisso, e não só o meu partido, como todos, porque a bancada da ruralista ele tem influência em vários partidos, mas acaba lá no final atingindo a todos. Então, esse era o recado que nós queríamos dar para a ANEEL. Muito obrigado. Obrigado, vice-prefeito. Na sequência, eu chamo o senhor Robson Davi Felisberto, proprietário da Indústria Plásticos. Bom dia a todos. Eu cumprimento a mesa e os demais presentes. A imprensa falada e escrita também. Em primeiro lugar, eu gostaria de parabenizar a EFLU pelo serviço que eles prestam aqui em Uruçanga, independente do que eu vou falar, mas o serviço deles é muito bom. Tá? E gostaria de pedir para o senhor, eu faço parte da CIL, da Associação de Uruçanga, e também tem uma empresa aqui. E nós, empresários, principalmente empresários, o consumidor final também, tá? E a gente está passando uma dificuldade muito grande no país. E a energia, com certeza, ela está muito cara. O vice-prefeito falou agora que ele tem o poder executivo também tem culpa também, sim. Ele assumiu que tem a parte dele de culpa. Porque eu acho que o poder executivo, as associações, deveriam ter mais força junto à ANEEL para que vocês também consigam baixar um pouco essa energia. A explanação que o Júlio fez ali foi excelente. Não precisa mais nada. Acho que se eu pegar tudo que ele falou ali, que está ali, e levar para lá e mostrar para alguém que tenha esse poder, ele falou muito bem. Eu tinha pego antes aqui, eu tenho até marcado aqui. Deixa eu colocar o óculos aqui, não enxergo bem perto. Cocal do Sul, a energia é 34 centavos para o consumidor. A nossa aqui no Sangue é 52. Corresponde a 50% de aumento. Para a área industrial, a nossa aqui em Uruçanga, na de ponta, sai R$ 1,11. E a de Cocal do Sul sai R$ 97, dá diferença de 15%. Aliás, minto. A de fora de ponta, em Cocal, sai R$ 22 e a nossa R$ 32, dá 45%. É muita coisa. Por que hoje as empresas não vêm? Ele tocou no assunto de área industrial, que não seria nenhum momento agora. Mas as empresas que vão montar uma indústria numa cidade, eles vão olhar a área industrial em primeiro lugar, olhar a energia. Aqui o Uruçanga está 50% mais caro do que toda a região. Do que toda a região. O governo federal aumentou, deu uma. Faz um ano atrás, se não estou enganado, abaixou em 20% a energia. Certo? E depois vem um aumento de 110%. Vocês podem pegar aqui nas concessionárias aqui. Nós tivemos em Uruçanga um aumento de 110%, que corresponde no produto final nosso, quem tem indústria, de 20% a 30%. Como é que nós vamos repassar isso para o consumidor? Para o cara que não tem condições. Então, eu queria pedir para o senhor, o senhor é da ANEEL, é presidente, o senhor tem esse poder, e para que olhe com mais carinho, porque não tem como repassar mais aumento da energia. Mas, olha, tem empresa quebrando e adoidado, hein? E sem, eu estou falando aqui sem os encargos. Isso aí, os encargos é um absurdo, né? Os encargos estaduais aí de ICMS para energia ali, isso aí é um. Isso aí, para não falar, é um roubo, isso aí é um absurdo. Então, eu gostaria de, como empresário e como também consumidor e como faço parte da CIL, pedir que, senhor, que vocês se empenham muito e que, pelo amor de Deus, né? Que não venham para cá com aumento, né? Porque senão, olha, aí não é fácil para trabalhar mais assim. É o que eu tinha para dizer. Muito obrigado. Obrigado, senhor Robson. Eu chamo na sequência o senhor Itamar Cando Machado, coordenador e comunicador da Rádio Uruçanga FM. Ok, agora sim. Ficou um pouquinho melhor, hein? Obrigado. Bem, como foi falado, meu nome é Itamar Machado, eu sou da Rádio Uruçanga FM e estou aqui há um ano e meio
e vem de uma realidade de 3 cooperativas diferentes: Armazém, Gravatal e Rio Fortuna. Nos endereços anteriores, eu tinha mais equipamentos, tipo split, televisão, mais pessoas, e eu gastava, por exemplo, em Rio Fortuna, no último endereço que eu residi, em torno de R$60 mês. Hoje, indo embora mais tarde, apenas com um banho e uma geladeira com mínima quantidade de produtos, estou gastando na faixa de R$95, R$100. Há um ano e meio atrás, em torno de 60, usando split, tendo mais pessoas morando junto. Então, eu quero com isso compartilhar a informação de que a realidade daqui, de fato, é preocupante. E a gente sabe também das cooperativas por aqui que tem outro padrão de valor. Então, se pergunta, é momento para falar em aumento de energia? Complica, né? E numa outra questão, recentemente, eu quase perdi o apetite em um restaurante, porque o proprietário estava dizendo aqui, em Uruçanga, eu tenho custo aproximado de R$ 3.500 mês de energia. A família dele trabalha ali e ele não paga aluguel, como diz ele. Ainda bem, porque se eu pagasse aluguel, já teria fechado, minha família teria ficado sem emprego. Então, é alto? É sensibilizante? É. Pensar em aumento complica. Não estou falando só por mim, porque hoje eu estou aqui fazendo suporte para uma emissora de rádio, mas amanhã eu posso estar em Cocal do Sul, que é cooperativa, que ontem recebi uma ligação para ir à frente da emissora. Eu vou assim, meio tipo cigano, mas vou naquelas em que está precisando dar um up na parte técnica e por aí vai. Então, eu conheço realidades diversas e até pensei, poxa, pelo menos eu faria mais economia morando em Cocal na energia elétrica. Imagine que situação. Se eu, pequeno consumidor, penso assim, imagine os empreendedores, imagine os empresários se vão alavancar o crescimento de Uruçanga partindo desse princípio. R$100 do meu consumo pessoal não significa praticamente nada. Agora, uma empresa que vai ter equipamentos vai vir para Uruçanga? Muito pouco provável. Então, com isso, eu reforço a colocação da necessidade de pensar em investimento no município. Estou pensando, talvez, até no foco público, não sou político, muito menos partidário, mas sou alguém envolvido na comunidade e isso me preocupa. Quanto à questão da agência reguladora, questiono uma parte onde não tenho certeza absoluta se cabe a ela. Mas, por exemplo, quando um equipamento passa por um problema técnico, como nós tivemos aqui há uns meses atrás, um equipamento que custa mais de R$5.000 para a rádio, fui na EFLU, me colocaram o seguinte, temos que fazer um diagnóstico mediante visitação de engenheiro e tudo mais. Eu não desinstalei o equipamento, deixei a rádio fora do ar, porque eu já sabia que tinha alguns procedimentos. No entanto, é um estúdio novo, com instalações padronizadas, com fiação tripolares, como se diz. E, no entanto, eu recebi a resposta de que não poderiam bancar esse problema, o custo da manutenção, porque estava na garantia, mas não era viável mandar para Minas Gerais. No entanto, não poderiam, porque não teve mais reclamação. No entanto, não tinha ninguém no estúdio, não foi mexido em instalações, e o consumidor é que perde. Mesmo com energia tão cara, nós tivemos que bancar quase R$1.000 com arrecadação relativamente baixa da emissora, aquele pequeno porte. Então, eu pergunto, o consumidor, nessa hora, é lesado porque vem, de fato, essa, não digo vantagem, mas essa facilidade para sair pela tangente por parte da distribuidora de energia? A ANEEL é que regula isso? Que diz, não, se não tiver uma evidência forte que o problema foi na geração de energia? Porque argumentaram o seguinte, pô, mas a agência de passagens, a lanchonete, não reclamou. Mas na agência de passagem, as luzes durante o dia ficam apagadas, não tinha equipamento nenhum ligado. Então, até que ponto o consumidor tem que provar que o problema foi externo, que a causa foi externa para que queimasse um equipamento que não estava nem sendo mexido, apenas repassando o áudio. Então, nessas situações, como é que o consumidor tem os seus direitos, porque se a energia é mais cara, ele deveria ser mais protegido também com seus equipamentos, né? Valeu, muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Tamar.
Inscritos, eu não tenho mais nenhum consumidor ou representante. Eu gostaria de saber se alguém mais gostaria de fazer alguma consideração. Bom, eu gostaria de... Sim. O índice que está que foi colocado na audiência pública, ela pode sofrer pequenas variações, é da ordem de, só um segundo, por favor, menos 16%. Tá? Mas eu gostaria de fazer dois pontos, eu acho que gostaria de ressaltar, principalmente no caso específico de Uruçanga e das, no caso aqui também de outras empresas pequenas, aqui no Rio, tanto em Santa Catarina como no Rio Grande do Sul, tem um impacto muito forte por conta das cooperativas. Cooperativas que, na sua construção, não deveriam estar atendendo cidades, municípios, né, distritos. A ideia de cooperativa no Brasil sempre foi atender a área rural e os seus cooperados apenas. Em função do crescimento da população, ela foi atendendo aquilo que as distribuidoras não fizeram. E hoje elas atendem municípios mesmo. E tem uma lei que ela é perversa nessa questão. Perversa com as distribuidoras. Quanto menor a distribuidora, pior é. Se no caso do Uruçanga tem uma cooperativa da qual ela é consumidora, ela tem por obrigação dar um desconto na energia. E acontece exatamente isso. Vocês viram aí, nós temos cooperativas, na sua maioria, todas que são o valor da energia mais barato são cooperativas. E cooperativas mesmo, né? Não são nem permissionárias, muitas delas. E aí, a questão da política brasileira, que não é feito política, não é feito pela ANEEL, e sim pelo governo federal, ele impõe isso para que os demais consumidores, no caso da EFRU aqui, paguem essa diferença. Isso faz com que a tarifa da EFRU fique mais alta do que as outras. No caso específico da Cooperaliança, a Cooperaliança não é cooperativa. Ela ainda trabalha sobre energia, mas hoje ela é uma concessionária de energia elétrica. Então, ela tem os mesmos encargos, os mesmos custos que tem a EFRU. Eles mantêm a questão no nome cooperativa, mas, na sua concepção, dentro do setor elétrico, ela já é uma concessionária. A questão da compra da energia, no caso da EFRU, que é uma empresa que é de menos 300 gigawatts de consumo ano, ela pode comprar energia de quem quer que seja. Ela não tem obrigação de comprar energia por meio de leilões, mas ela pode optar em comprar energia por meio de leilões também, ou, se não, comprar diretamente da Celesc, aí do qual ela fica vinculada a qualquer aumento que tenha na conta da Celesc, do mix de compra da Celesc, ela fica vinculada àquele aumento. Não é simples essa decisão, a gente entende que a empresa ela tem que preocupar, porque contratos de energias não são contratos de 6 meses para a distribuidora, ela tem a obrigação de contratar o seu mercado todo. Se tem uma variação, se ela ficar sobrecontratada, ela tem uma penalização acima de um certo valor, acima de 103%, ela tem penalização. E também, se não comprar toda a energia, ficar abaixo, ela tem uma penalização. A distribuidora tem essa, uma cooperativa não tem esse problema, porque ela é um consumidor. Então, essa questão das cooperativas, nós estamos tratando disso dentro da agência, conversando com o poder concedente, porque nós entendemos que isso está bastante distorcido, está prejudicando justamente isso. Uma indústria que poderia estar se fixando aqui, ela vai para um ponto mais... Do ponto de vista do empresário, ele tem que fazer isso mesmo, né? Porque ele tem que procurar a melhor condição para que ele possa colocar o seu produto. Mas, do ponto de vista de energia elétrica, alguém está subsidiando aquilo. Isso não é justo. Às vezes, quem está subsidiando não tem nenhum benefício nisso. Outro ponto específico que eu gostaria de colocar, que o senhor Itamar apontou a respeito de um dano em material em seu equipamento elétrico, o senhor fez uma reclamação à empresa. O senhor pode fazer essa mesma, se o senhor não se sentiu atendido, o senhor pode fazer essa reclamação à ANEEL. Faça a ANEEL, passa todas as informações, a ANEEL vai entrar em contato com a empresa
para ver o que está acontecendo. A empresa que tem que provar que não teve oscilação, não teve nada naquela área naquele dia. Não é o senhor que vai precisar. O senhor vai ter que colocar o dia para nós. Isso é importante, porque se não tiver a data, nós não temos nem como arguir a empresa. Mas é importante ter a data. Se souber o período, melhor ainda. E nós vamos arguir a empresa a esse respeito e daremos uma resposta ao senhor. Tá? É um papel da agência, sim. Nós regulamos esse tipo de problemas, vamos dizer assim, né? Ou de acidente, que às vezes pode acontecer. No mais, eu acho que a questão dos indicadores, como foi bem dito, a ideia não é a ANEEL ir até o fim, não, no indicador. Embora, se você pensar, nos outros países, o tempo não é medido em horas, e sim em minutos. Mas um dia nós chegaremos lá. Nós temos uma dificuldade no Brasil, e eu acho que não é bem uma dificuldade, e sim uma vantagem, porque nós estamos cada vez crescendo mais a nossa rede, né? É sinal que o país está crescendo, diferentemente se você vê na Europa, as distribuidoras de energia elas têm crescimento negativo, ou seja, a população está diminuindo, né? Então, nós não. Nós estamos com a ordem de 4%, 5% ao ano de crescimento. Tivemos esse ano passado, estamos num período de recessão, isso não, todo mundo sabe disso, mas a tendência é que nos próximos anos voltamos a crescer. Voltamos a crescer, estamos gerando energia, estamos fazendo os novos leilões. Vocês observam, está aprovado um leilão para o dia 2 de setembro, do qual teremos que construir aproximadamente 6.600 quilômetros de linha de transmissão acima de 230 kV. Então, um investimento da ordem de 12 bilhões de reais. Nós já tivemos um leilão esse ano da mesma ordem, do qual contratamos 7 bilhões. Isso para atender tanto a carga como as geradoras, né? Esse custo é rateado para todos os consumidores do país, do sistema interligado, mas isso mostra a pujança do país, o crescimento do país, né? O Brasil está passando esse momento de recessão, mas continua precisando de energia, cada vez mais nós ficamos dependentes dela, né? As empresas de energia elétrica cada vez têm um papel mais importante na sociedade. E isso nós temos uma preocupação muito forte, no caso da agência, de deixá-las com que elas façam o seu papel realmente importante para a sociedade. Bom, diante disso, como não temos nenhuma mais exposição, eu informo que essas apresentações e os documentos que forem entregues serão nessa reunião, bem como as contribuições enviadas à ANEEL por meio eletrônico ou via correio, serão analisados pela agência. O prazo para contribuição dessa audiência pública segue até o dia 18 de julho. Então, até o dia 18 de julho, pode encaminhar documentos via eletrônico ou via correio, que nós consideraremos ele em nossas análises. E mais informações estão disponíveis no portal da agência. Eu volto a agradecer mais uma vez à Câmara Municipal de Uruçanga pela cessão desse local agradável, para que possamos fazer essa audiência. E declaro encerrado, então, essa reunião presidencial. E tenham todos um bom dia. Obrigado.